Fala galera do Hulk aí, ó. Daqui a pouco eu explico melhor pra vocês aí. Corrida de motocross. Olha aí galera, grande corrida em contenda aí, ó. Galera do Renato Garcia, Renan Fiorini, geral aí, ó. Vamos achar os piá. Daqui a pouco nós volto com vocês aí. Fala galera do Hulk, beleza? Beleza, beleza? Eu sou o Alex Safai, tô começando mais um vídeo no meu canal. Então eu tava falando pra vocês aí, ó. Aham, vou tirar já. Ah, beleza, desculpa aí. Então, amanhã vai ter corrida aqui, ó, amanhã. Então, vou passar aí o endereço, tudo, divulgar aí o percurso. Vai ser um lugar top, galera. E amanhã nós vamos estar por aí. Tamo junto, se inscreve, deixa seu like, compartilha, é nóis.